Já gostei do quarto. Bem planejado, confortável, decoração contemporânea, que também transmite uma atmosfera de calma e aconchego. Um quarto conectado com o espaço de trabalho, para mim, foi essencial. Para os solteiros, casais ou famílias, os quartos possuem tudo o que se precisa. O banheiro é excelente, amplo, traz comodidade, conveniência. E o banho é simplesmente delicioso. O quarto ainda possui blackout, isolamento acústico e temperatura sempre agradável. Isso sem falar na cama. Descobri que o hotel dedicou muito tempo para criar uma cama que proporcionasse um sono perfeito aos seus hóspedes. E conseguiu. E muito importante, pessoal, o Ibis Ibirapuera faz parte do programa Planeta 21, que investe em materiais ecológicos e em práticas sustentáveis, justamente para proteger o nosso planeta. Ah, o hotel também possui quartos para viajantes com necessidades especiais, o que permite que aproveitem todas as comodidades com conforto e liberdade. Achei o design inovador e a decoração no padrão internacional, bonita e fácil de agradar. Mas, quando você entra no quarto, não tem vontade de sair. Principalmente experimentar essa cama aqui. Porque, na opinião do Ibis, sono tranquilo é a coisa mais agradável que o hotel pode oferecer ao cliente. E não é não, gente? Tá, eu confesso que essa foi a única dificuldade que eu encontrei no hotel, levantar-me da cama. Mas após uma maravilhosa noite de sono, eu tava com muita energia e curiosa pro café da manhã. Já tinha em mente algumas guloseimas que me fariam felizes. E que bom, estavam todas lá. Nossa, como eu gosto de um croissant, viu? Cá entre nós, uma excelente noite de sono, um banho delicioso e um café da manhã saboroso e saudável são princípios essenciais quando eu escolho minha casa de viagem. É assim que eu chamo o hotel. Pelo menos eu posso tomar meu café com calma, porque o Ibis Ibirapuera fica muito bem localizado entre as duas principais avenidas de São Paulo, próximo a shopping, restaurante, Parque Ibirapuera e vários outros pontos turísticos importantes. Aliás, é tudo que eu preciso. Ai, delícia de café da manhã. Bom, sono em dia, barriguinha feliz? Vambora conhecer essa cidade cheia de atrações, São Paulo. Pessoal, São Paulo realmente é uma cidade fabulosa. Há muito para se fazer. E que bom que deu tempo para cumprir uma agenda cheia de compromissos e ainda poder finalizar algumas tarefas no charmoso lounge do hotel. Super bacana! Aliás,
toda essa decoração esbanja bom gosto e transmite uma sensação de tranquilidade e bem-estar. Ibis Kitchen diversifica seu cardápio e periodicamente apresenta edições com novidades degustativas para o hóspede. Achei interessante a preocupação em oferecer uma alimentação saborosa e ao mesmo tempo saudável. As opções agradam carnívoros, vegetarianos e as verduras e legumes são variados e apetitosos. Dará ao máximo a vida do hóspede. Por isso ele oferece um buffet variado, equilibrado, saboroso para se comer à vontade. Ah, e também ele é aberto ao público. Se você estiver passando por aqui, pode vir experimentar as guloseimas aqui do hotel. Adorei a decoração daqui, ela é moderna, contemporânea, tão tranquilo, nem parece que eu tô centro quase de São Paulo. Essas verdurinhas aqui, legumes, gente, vem da hortinha aqui do hotel, você acredita? Pois é, tem até uma amostra ali, para os hóspedes verem. Delícia! Mais do sabor de comidinha caseira. Quer aproveitar o seu dia até o final ou no meio da noite, pinta aquela fomezinha? O Bar Ibis tem a solução para você, com vários petiscos para você degustar e drinks especiais. Vocês vão ver daqui a pouquinho. Pessoal, a qualquer hora é gostoso relaxar e poder aproveitar os espaços do hotel, como o lobby e o Bar Ibis, que tem um visual super alegre, descontraído e funciona 24 horas com petiscos, drinks e uma carta de vinhos. Saúde, gente. Obrigada, Cristina. Levíssimo. À noite eu preferi ficar pelo hotel para relaxar mais um pouco. Então bateu aquela fome e aí eu percebi que o restaurante estava diferente. O mesmo ambiente se transformou com a iluminação artificial. Ficou bem bonito. Para tornar as
experiência ainda melhor, o hóspede tem à disposição no restaurante Ibis Kitchen o cardápio grill, com uma carta de grelhados de altíssima qualidade e guarnições deliciosas, além de outros pratos. Vamos jantar? Que prato lindo! Essa é a opção do salmão, uma opção assim mais saudável, mais light, mas tá super... Ai, tá com um cheirinho incrível, gente. Esse salmão tá tão bem temperadinho. E os legumes inacreditavelmente deliciosos. Você não tem noção. Qualquer criança deve comer aqui, tranquilamente. Aliás, queria falar uma coisa. Eu tô me surpreendendo muito positivamente com o Ibis. O Ibis Ibirapuera. Eu não esperava que fosse tão, assim, tão aconchegante, que eu fosse gostar tanto, sabe? Minha estadia já tá terminando, já tô começando a ficar até triste. Porque eu tô me sentindo tão em casa. E eu tenho certeza que você também vai se sentir assim. É, é isso aí. Mais uma opção de grelhado, filé mignon com fritas. Meu filho adorou esse prato. Minha sobremesa, petit gâteau com sorvete de creme. Outro clássico. Difícil não agradar. É isso. Eu acho que essa sobremesa vai resumir bem a minha estadia aqui no Ibis. Doce e muito gostosa.